Agora veja como é difícil ter necessidades especiais no nosso país, no nosso trânsito, no transporte público, sem conseguir embarcar num ônibus, uma cadeirante parou o trânsito em Alfenas. O vídeo gravado pela própria cadeirante mostra o momento em que ela tenta entrar no ônibus, mas não consegue. O cobrador do coletivo tenta acionar o elevador, que aparentemente não funciona. E depois fala que é eu que estou errada, gente. O ônibus está estragado e é eu que estou errada. A mulher fica revoltada e pede providências, mas é informada de que vai ter que esperar pelo próximo ônibus. Olha lá, ó. O ônibus está indo embora e eu fiquei. Essas imagens foram gravadas por Dona Nília no bairro Recreio do Sol, em Alfenas. Segundo a cadeirante, ela não podia perder aquele ônibus. Perdi o meu exame, a minha dentista, tudo que eu tinha ontem eu perdi tudo. Ainda segundo a cadeirante, ela esperou o próximo ônibus e conseguiu embarcar. Mas quando foi retornar para casa, o elevador do coletivo que ela ia pegar no terminal rodoviário apresentou o mesmo problema. Indignada, ela novamente registrou o ocorrido. Eu quero ir aí, como que vai fazer? Como que vai fazer? Mesmo ônibus, ó, já tô aqui na rodoviária, ó. Ó. Vê se tem condição. Sempre eu estou falando e eles nunca resolvem nada. Tem mais de 2 anos. Cansada do problema, Dona Nília decidiu protestar. Como ela não conseguiu embarcar no coletivo, ela decidiu parar a cadeira de rodas no meio da rua, impedindo a passagem dos ônibus. Esse outro vídeo, gravado por populares, mostra a cadeirante parada em frente ao coletivo. Segundo os usuários do transporte público, o protesto durou mais de 2 horas, período em que muitos ônibus ficaram parados. Dona Nília quer mais respeito por parte da empresa e espera que o problema não se repita. Que eles respeitem os idosos e os cadeirantes, que eles tratam a gente como se fosse lixo. A Câmara Municipal de Alfenas vai protocolar um requerimento para que a empresa de ônibus explique os motivos de o elevador não estar funcionando e se a quantidade de veículos com equipamento atende à demanda da cidade. Dependendo do que for apurado, o Ministério Público pode ser acionado.